Oi, tudo bem? Meu nome é Oscar Smith. Seja bem-vindo ao meu canal Tempo e Fãs da Definição. Um filme brasileiro que tem a atriz bem conhecida por novela da Globo e por um filme que eu gosto muito, Se Eu Fosse Você, Glória Pires. Linda de Morrer é um filme... Linda de Morrer é um filme de comédia, é um filme de 2015. Esse filme foi lançado no Brasil dia 20 de agosto de 2015, Linda de Morrer, o filme da Glória Pires. A cirurgiã plástica Paula Lilis, aplica-se em si mesmo uma forma experimental para eliminar celulites e acaba morrendo com a ajuda de sua amiga psicóloga. A médium, ela volta à Terra, tenta evitar que outra gananciosa sócia coloca seu nocivo produto no mercado. Sinopse do filme Linda de Morrer. Linda de Morrer é um filme brasileiro que é um filme de comédia de 2005. É um filme de 2015 que passa na tela quente. Se você gostou, curte. Se inscreva no canal para ter mais notícias de filme. Fã de filmes e séries. Tchau. E aí, irmão? Ô, acabei de chegar no cursinho de inglês. Tô aprendendo inglês. Bom. Legal, hein? Inglês. Adoro inglês. Tem umas aulas que eu tô fazendo, já tem até umas palavrinhas que eu já posso falar. Sei falar. Gato. Cats. Se hoje eu vou falar um... Uma palavra em inglês com minha namorada. Amor. Em inglês. Amor. É. Amor, você. Vai. I love you. Vou cantar até que é a música em inglês. I love you, baby. Amém, menina. Tô aprendendo inglês. Bye. Tchau, você. Hoje eu vou em inglês. Escrevo as frases. My name is romântica pra minha namorada. Oscar em inglês. Speak in inglês. Oi. Oi, amor. Oh. Você sabia que eu tô aprendendo inglês? Tô. Eu aprendi várias palavras em inglês. Eu aprendi a falar eu te amo em inglês. É I love. Eu aprendi outras palavras. Você pode aprender também. Não? Você não gosta de inglês? Então tá. É. Falar tchau, bye pra você. Tchau, bye. Tchau, amor. Amo. Tchau, então.